2018, quando você escolhia um curso, se você fosse aprovado na segunda opção de curso e não fosse aprovado na primeira opção, quando você poderia aplicar para a lista de espera na primeira opção. Então, você tinha a opção de se matricular no curso que você foi aprovado na segunda opção, aplica para a lista de espera e aguarda ser chamado. Existia essa possibilidade até 2018. Depois disso, eles excluíram essa possibilidade. Isso significa que, se você foi aprovado na segunda opção, significa que a primeira, você não tem chance nenhuma de aplicar para a lista de espera, tá? Marjorie Malu Menezes está falando aqui sobre os pesos. Importante lembrar, no caso, as universidades usam sistemas de pesos, que nada mais é do que uma média ponderada que elas fazem com as notas do aluno. Então, quando você tem a nota do Enem, aquela nota você pode gerar uma média geral. Dependendo do curso que você quer, vai ter os pesos, aqueles pezinhos. Você gera uma média ponderada a partir desses pesos, e aí a nota pode subir um pouco ou diminuir um pouco. Isso vai depender dos pesos que você determinou, do curso que você determinou. Por exemplo, eu, Rayane, sou professora de física. Se eu faço o Enem, eu faço o Enem todo ano, para quem não sabe. Todo ano eu faço Enem, desde 2009 eu faço Enem, e todo ano eu gero uma nota do Enem, obviamente. E todo ano, minha nota de matemática, ela normalmente é um pouquinho boa. Em média, 700 a 800 pontos no, na nota de matemática. Aqui não corta seu áudio e Rayane tá Significa com que problema. vai, Ah, minha voltou. nota dos cursos de exatas vai subir, porque os pesos dos cursos de exatas são maiores em matemática, tá? Então, para mim, é muito mais vantagem escolher cursos de exatas, porque minha nota acaba subindo muito, do que cursos de saúde ou de humanas, certo? Para Você é bom os nos alunos cálculos. que têm uma nota melhor, por exemplo, em redação, em humanas, ou... Você é Como boa é, nos Luciana? cálculos. Você é boa nos cálculos. Então, mas para uma pessoa que é boa em redação, como você, em humanas e linguagens, aí já tem mais vantagem nos cursos das áreas de humanas, nas áreas de linguagens. Então, quando ele coloca a nota dele num curso de linguagens, a nota tende a aumentar muito, certo? Coisa de 40 pontos pode aumentar. Já aconteceu comigo, inclusive, de aumentar 40 pontos por conta de uma nota de matemática, tá? Dependendo, obviamente, do curso que você escolher, certo? Então, pessoal, ó, se ligue, fique de olho na nota que vocês tiverem melhor na melhor área, né? Na área que vocês tiverem a maior nota. Aí vocês vão e foquem nessa área, que pode melhorar e pode aumentar muito a chance de vocês entrarem numa universidade. Exatamente. Então, quando vocês escolhem um curso em que sua área, a sua nota é um pouco maior, uma área em que o curso que você tem uma nota boa, a chance de você ter uma nota boa é grande e, consequentemente, a chance de ser aprovado é maior ainda, tá? Outra coisa que eu queria pontuar aqui a respeito do SISU é relacionada às cotas. Como a gente sabe aqui, o nosso público, né, nossos alunos, eles normalmente Isso. usam as cotas para ingresso no SISU. A maioria aqui, ele estuda em escola pública, então, por conta disso, ele usa essa cota afirmativa, essa ação afirmativa, que são divididas em oito, tá? As universidades próximas da gente, da região, utilizam as cotas de escola pública para 50%. Das vagas das universidades. Então, 50% das vagas das universidades é reservada para ampla concorrência e os outros 50% é reservada para pessoas que estudam integralmente em escola pública. Isso significa o quê? Tem que ter estudado primeiro, o segundo e o terceiro ano em escola pública. Ou, se você fez educação de jovens e adultos, tem que ter terminado, começado e terminado a educação de jovens e adultos na escola pública, tá? Então, para você ser cotista, precisa ter essas duas situações. Beleza, sou cotista. Aí só isso, professora? Não. Se você é cotista, ainda tem outras subações afirmativas, eu diria assim, umas subcotas. Tem várias outras cotas dentro dessa,
dentro desses 50% das vagas, ainda tem outras cotas que você pode utilizar, como pessoas portadoras de deficiência. A gente tem algumas vagas reservadas para as pessoas que são portadoras de deficiência. Existem também as vagas reservadas para pessoas que são que têm uma renda inferior ou igual a 1,5 salários mínimos, tá? Isso equivale a mais ou menos R$ 1.500 por pessoa, deixar claro. Então, se você mora em uma casa em que a sua renda total é R$ 2.000 e moram quatro pessoas nessa casa, você divide esse valor total por quatro. E aí, esse valor total, ele tem que ser inferior para você participar dessa renda, dessa cota, desculpa. Ela tem que ser inferior a R$ 1.500 aproximadamente por pessoa, tá? Então, quando você dá menos de R$ 1.500 por pessoa. Então, aí, beleza, você pode aplicar para essa cota. Ainda tem a outra cota, que é referente a pessoas que são pretas, pardas ou indígenas, certo? São pessoas que têm a cota racial, eu diria assim, dessa forma, incluídas, tá? Aí você pergunta qual cota escolher, a qual cota você se encaixa. É a melhor forma de escolher a cota. Mas, professora, se eu sou negra, beleza, sou negra, e eu não quero participar dessa cota de negro porque eu estou vendo lá que a nota do minha nota de corte dessa cota está maior do que a nota para quem não é. Eu posso, se eu sou, eu sendo negra, eu posso participar da cota de quem não é? Pode. Você tem essa opção, mas o contrário, eu acho muito arriscado. Se você não é negro, não participe da cota. Porque algumas universidades, recentemente, inclusive, estão fazendo bancas de heteroidentificação, certo? Tem ocorrido muita polêmica a respeito de quem é, do que é ser negro, do que não é, enfim. E por eles olham embaixo também, né? No braço. A parte de baixo do braço. Eu não sei exatamente como é que funciona as bancas de heteroidentificação, mas elas estão ocorrendo dentro das universidades durante a matrícula. Então, para evitar o risco, se eu não sou branca ou se eu não sou negra, eu não vou aplicar para essa cota. É muito simples. Ah, professora, mas eu quero participar porque a nota de negro é menor. Gente, vamos tentar não arriscar, porque vocês podem perder a nota, a matrícula, por isso. Aí perde tudo. Então, exatamente. Então, nota de corte, cota, são coisas extremamente importantes para você saber sobre o SISU, por enquanto, tá? E a nota de corte muda todo dia, né? Muda todo dia. É um jogo, A cada dia. É um jogo torturoso. Mas é torturoso ou tortuoso? Agora fiquei na dúvida. É um jogo ruim, pronto. É um jogo ruim, é um jogo que faz a pessoa sofrer. É sofrência, é escutando Rita. Realmente, é muito sofrido. Para muitos alunos que acompanham a nota de corte, diariamente, é algo péssimo de se acompanhar, porque você vai vendo a nota de corte oscilando e você fica na tensão, vendo sua nota subir, descer, sua colocação ficar acima, abaixo. E fica difícil. Ó, minha irmã já disse aqui, é torturador. Minha irmã, doutoranda, enfermagem. Tá pesquisando. Daqui a pouco vai sustentar. Vai sustentar a casa, ela. Vai sustentar alguém a casa. Tem que ganhar mais, Pois é. Então, é um jogo realmente complicado para quem está passando por esse processo diário. Então, ficar acompanhando é complicado porque você acaba vendo sua nota. Por exemplo, o que acontece normalmente? A nota de corte, todo dia, ela tende mais ou menos a subir. Infelizmente, é o que acontece. Só que o que é que ocorre? Ela vai subir no primeiro dia e nos outros dias ela vai tentar manter uma tendência. Com a maioria dos cursos é assim. Ela dá uma subida. No primeiro dia para o segundo, ela sobe. Do segundo dia em diante, ela dá mais ou menos uma mantida. Se subir, sobe muito pouco. Se descer, sobe muito pouco. Desce muito pouco também. Então, ela tende a ficar... A equilibrar, né? E logo... Existável. Exato. E logo, após o resultado, né? No último dia do Enem, quando ocorre o resultado... do Enem, não, desculpa. No último dia do SISU, quando ocorre o resultado... Essa nota, ela tende a baixar um pouco. Uma coisa que muito aluno não sabe.
Não, muito aluno acaba não sabendo dessa informação. A nota, ela tende a subir nos primeiros dias, mas nos últimos dias ela tende a cair um pouco. E aí eu vou Informação explicar um nova pouquinho. essa. Exato. Eu consigo demonstrar um pouquinho, não vou fazer isso aqui, porque não tem condição de demonstrar por que essa nota cai, porque tem muita informação por trás, é muita coisa, é muita planilha, é muita coisinha que eu acabo olhando, pesquisando e tal, e acabo percebendo que essa nota vai cair, certo? Mas ela realmente dá uma quedinha. Em alguns cursos a queda é um pouco menor, em outros cursos a queda é gigantesca, certo? Do ano passado, por exemplo, Luciano, não sei se você soube, ocorreu um evento que hoje está sido muito discutido. Tem sido muito discutido esse evento, que as notas de corte aumentaram drasticamente no passado, que chama dupla classificação. Simplesmente era o seguinte: antes de 2018, os alunos não podiam se classificar nos dois cursos. Se você tivesse classificado no primeiro curso, na primeira opção de curso, a segunda eles retiravam você da Era lista. descartado. Tá descartado. Mesmo. Exato, mesmo que você tivesse se nota para ser aprovado. Mas a ideia do SISU era essa: você está aprovado na primeira, então não tem necessidade de você ser aprovado na segunda, já que sua primeira opção de curso normalmente é aquela que você quer realmente. Então, Exatamente. existia essa vantagem. Depois, em 2019, a partir do segundo dia do SISU, ocorreu essa dupla classificação. O MEC disse que isso é uma vantagem, não sei para quem. Por quê? A dupla classificação normalmente é o seguinte: se você está sendo Rayane, aprovado na interrompendo primeira. você rapidinho aí, rapidinho você, ó. Tem uma pergunta aqui. É Antônio Andrade Artes. Pergunta de diversos concursos. Estou em 4 de 5 e 7 de 5 para economia na cota EP. Será que tem chance? Tem chance, sim. A cota de escola pública. Só depende, só quero saber aqui qual é a A cota subcota, exatamente, né? né? Se é preto pardo, PPI, né? Preto pardo indígena, ou se é normal. Porque dependendo da cota, veja bem, existe uma coisinha muito Alô? importante mesmo, que é chamada Perdemos a lista conexão de com o Rayane. espera. Voltou. É uma coisa, assim, que muita gente nem sabe o que é. A gente vê aqui no cronograma do SISU que a partir de 16 a 23 de abril vocês já podem aplicar para a lista de espera, participar na lista de espera. Mas muita gente não sabe o que é a lista de espera. Muita gente acha que a lista de espera só ocorre uma. E aí acabam esquecendo de olhar o seu E nome nas acompanhar, né? universidades que você aplicou para a lista de espera, de acompanhar. E aí perdem. Então, mesmo que você. Esteja, ó, ele falou, estou em 4 de 5 e 7 de 5 para economia. 4 de 5, provavelmente está dentro das vagas, né? Então, está dentro. Mas 7 de 5, se você está em sétimo colocado de 5, existe uma chance gigantesca de você ser aprovado na primeira lista, na chamada regular, certo? E ainda existe uma chance, se caso você não seja aprovado na chamada regular, existe uma chance maior ainda de você ser aprovado na lista de espera. Por quê? Porque as pessoas esquecem que, além de você ser aprovado, você tem que, se você não for, você tem que aplicar para a lista de espera. As pessoas esquecem de aplicar. Acredite se quiser, tem muita gente que não aplica. Sem contar também que tem muita gente que colocou o primeiro curso, colocou esse seu curso como segunda opção. E se for aprovado na primeira, ele não vai ser aprovado na segunda. Então, aquela classificação dele vai sair. Vai ser refeita tudo de Então, novo. E tem outra pergunta também, aproveitando o embalo aí, Rayane, ó. ó, Elis deixa eu Pereira, terminar. tá em... Ah, sim. Se a classificação da pessoa sai, se, por exemplo, você foi classificado, mas você não escolheu como primeira opção, você escolheu a segunda. Você não foi classificado nesse curso que ele quer, apesar de ele estar em sétimo, só que você não vai entrar, porque não é o que você quer, ou porque você vai aplicar para a lista de espera em outro curso, enfim. Você não vai entrar naquele curso. Aquela vaga vai subir. A Isso. pessoa que está dentro vai subir, acaba que você entra. Então, existe muita chance, sim, tá? Próxima pergunta Toninho aqui, qual apareceu foi? aqui com outra pergunta aí. Elis Elis Pereira. Pereira.
Estou em sétimo de 25 na UFV. Em história. Acho que subo alguma coisa hoje. Por muita gente em Minas preferia o UFMG. Vamos lá. Estou em sétimo de, 25 vagas. Tem chance. Sétimo. Tá esse bem. Só pra saber. Sétimo de 25. É sétimo colocado ou é sétimo excelente? Pessoa... É. Não entendi exatamente. Especificou. É, então, às vezes a pessoa está em sétimo excedente de 25 vagas, chance total. Eu considero como alta chances de entrar, porque 25 vagas é um número grande de vagas, a gente precisa observar a quantidade de vagas que você está aplicando para o curso. Então, precisa ser observado isso. E dependendo da universidade, tem universidades que a lista de espera roda para caramba. A UFES, por exemplo, para quem não sabe, a Universidade Federal de Sergipe, ela tem uma rodagem de lista de espera gigantesca. Só em 2018, eles lançaram 21 listas de espera. 21 chamadas de lista de espera. Sabe o que é isso? Em 2019, sabe quanto foram? 2019 foram 15 listas de espera. Ano passado... Se cada lista subisse uma vaga, eram 15 a mais. E é lógico que não sobe uma vaga apenas. Mas é uma vaga que chama. Porque isso. Você tem que lembrar, depois dessa colocação aí, no resultado, normalmente a pessoa sobe uma ou duas posições. Normalmente ocorre uma subidinha de posição, porque esse jogo de cadeiras aí muda muita coisa a relação da colocação da pessoa. Mas normalmente dá uma subida. Certo? Aí depois que ocorre isso, você tem que levar em consideração que tem o pessoal que vai aplicar para a lista de espera. Então, pode ser que tenha gente aí na sua frente que não vai aplicar para esse seu curso, certo? E tem gente ainda que não vai observar a lista de espera. Então, vai acabar perdendo a vaga por conta da desatenção. Não vou acompanhar, não sei acompanhar. Muita gente não sabe dessas informações, então não sabe acompanhar a lista de espera. E aí perde a vaga, muito simplesmente. Então, aí, Malu Menezes disse aí que a UFS já está para postar a sexta lista, né? Exato. Na verdade, eles postaram até a quinta, depois acabou. Porque agora, depois que eles postam o termo de adesão do SISU, eles param de lançar as listas de espera, porque aí agora já é o outro SISU, né? O SISU 2021, que é o que está rolando agora. Eles lançam as listas de espera num site chamado sisu.ufes.br. Aí eu acompanho todo mês, pelo menos, eu dou uma olhadinha lá no site para ver se já teve lista de espera nova. Todo mês, pelo menos. Eu fico acompanhando. Ó, minha irmã tá falando aí. Eu fiquei em 18º excedente em farmácia na UFES e entrei na segunda lista de espera para a turma do segundo período. É possível. Tá vendo aí, ó, um caso que ela foi acompanhada. Ela não achava que iria ser aprovada em farmácia, certo? E foi, porque ela ficou em 18º excedente, ou seja, tinham 24 vagas, que minha irmã é ampla concorrência, tinham 24 vagas. Depois dessas 24 vagas, ela ficou, ainda tinha 18 pessoas na frente dela. Então, 18 pessoas na frente, eu comentei na época com ela, aplique que você consegue. Você tem, eu analiso as listas de espera, né? Eu fico olhando... Sou doida, né? Escolhe na lista de espera para ver a vaga, a nota das pessoas, se são próximas, se não são. Eu fico analisando os anos anteriores para ver isso. E aí, a partir disso, eu disse para ela, na época, que tinha chance, sim, dela pegar o curso de farmácia a partir da lista de espera. E foi o que aconteceu. Na segunda lista de espera que saiu, o nome dela estava lá, ela foi matriculou e hoje ela cursa farmácia também. Então, existe várias chances. Vários relatos sobre listas de espera acontecem aí. Só pesquisar que vocês acham muitos relatos de gente que estava... Eu vi um relato recentemente de gente que estava em centésimo, não sei quanto, excedente de 40 vagas em medicina. Não, tava mais de 100 pessoas na frente dele, na frente desse candidato. E ele foi aprovado, ele foi chamado. Porque existem vários fatores. Existem várias. Você já animou uma pessoa, viu? Ah, exato. Mas você animou uma pessoa hoje, olha. Malu Menezes deu ânimo, chega a estar animada agora. Pois é. Existe, esses relatos existem
E a gente tem como observar essas variações, essas variáveis, a partir de várias coisas, várias situações a gente pode observar, tá? Mas aí, como é que a gente vai fazer? Primeiro de tudo, para vocês prestarem atenção nessas variáveis, é analisar a lista de espera da universidade que você quer. Aí, como é que vocês analisam a lista de espera da universidade que você quer? É indo no site da universidade que você quer e caçar essa lista de espera. Vocês vão caçar. Você já falou, mas repita aí, qual é o site da UFES mesmo que você falou? A UFES, que é a universidade que a gente tem mais próximo, né? A gente acaba tendo mais próximo da gente. Eles usam dois sites, três sites. Tem três sites na UFES, certo? Que são oficiais, que é o UFES.br, que é o site e o portal UFES principal. Tem o ccv.ufes.br, que é o site da coordenação do concurso de vestibulares, que esse aí eles usam para os vestibulares dos campos ao redor, sem ser o campus São Cristóvão. E tem o site sisu.ufes.br, que é utilizado para as notas do Sisu, para as vagas do Sisu, que são das vagas do campus São Cristóvão. Tá? Esse sisu.ufes.br é o que eles usam para o campus São Cristóvão. Campus Lagarto, Campus Glória. Eles usam normalmente o site CCV para fazer a chamada dos alunos. Tá? Mas o sisu.ufes.br é o que eles usam para São Cristóvão, que é onde a gente tem a maior quantidade de cursos, né, daqui da UFES. Itabaiana também é CCV, né? Itabaiana é o CCV. Também a CCV. Não, Itabaiana eles são vestibular da UFES, do Sisu, no caso. Então é o sisu.ufes.br também. Itabaiana e São Cristóvão, isso aí. Próxima etapa. Vamos lá. Eu falei aí sobre as estratégias, algumas estratégias, né, que a gente pode utilizar para poder escolher o curso da melhor forma. Então, saber mexer no Sisu, acompanhar as prévias, perceber, ir no site da universidade, caçar a lista de espera também é importante, e observar a sua colocação em relação à quantidade de vagas, são estratégias assim, extremamente importantes para quem quer entrar num curso, principalmente se for um curso concorrido. Se não conhecer essas estratégias, você acaba perdendo colocação aí a respeito do pessoal que conhece, por mais que a sua nota seja maior, certo? E ter paciência. É sétima mesmo. Então, ela já está dentro. Professor Antônio aqui, ó, parte, disse que a classificação dela é sétima de 25. Então, ela já está dentro. É só acompanhar que Toninho... até o dia 14. Deixa eu mandar um abraço para Toninho, que Toninho está acompanhando o YouTube. É que a gente está transmitindo pelo YouTube. Toninho é que está o responsável por mandar do YouTube. Aí, essa pessoa está assistindo pelo YouTube. Muito obrigada. Acompanhar aí o pessoal que está acompanhando a live no YouTube. Eu, infelizmente, não estou conseguindo ver os comentários do pessoal, mas vamos mexer aí, viu? Quem quiser só pode comentar, podem tirar as dúvidas de vocês, podem perguntar, vamos, chama a galera, quem tiver aí, chama os colegas para participarem aqui da live, certo? E aí vamos falar um pouquinho, Luciano, sobre o que está rolando agora no Sisu, porque se você acompanhou recentemente, está um bafafá, né? Tá um BO. Porque era para ter pois fechado já a inscrição e não fecha e abrir, prorroga. E que foi que aconteceu, mulher? Me diga aí o que foi que aconteceu. Só piora. O que foi que aconteceu? Primeiro, o Sisu, inicialmente, ele estava planejado para ocorrer do dia 6 até o dia 9 de abril. Da terça até sexta-feira, ele iria ocorrer. Então, ele iria abrir na terça-feira. Vocês iriam acompanhar as prévias do dia 6 para o dia 7, do dia 7 para o dia 8, do dia 8 para o dia 9. Então, vocês só iriam acompanhar três prévias. E dia 9, ele fechava, para dia 13, ele abrir com resultado, certo? Início. Só que o que é que aconteceu? Rolou um fuzuê, rolou um vucu-vucu, uma movimentação de muitos alunos referentes àquela classificação dupla que eu falei logo no início, que era quando você era aprovado em duas opções ao mesmo tempo, nas duas opções você tinha essa aprovação. Por que isso era tão ruim para os alunos? E por que os alunos se moveram tanto reclamando sobre isso? Porque se você é aprovado nas duas opções, você acaba tomando vaga de alguém que poderia estar sendo aprovado. Já é a sua menos e meio um ainda.
opções, quando saísse o resultado, a sua segunda opção ia ser descartada. Então, essa segunda opção aqui, que você está ocupando aquela vaga, ela vai ser descartada, ela vai sair. Então, essa vaga que você estaria ocupando, ela vira meio que uma classificação fantasma. Porque você está aqui, mas no fim do resultado você não está. E isso é ruim por quê? Porque isso aumenta a nota de corte. O fato de existir essa dupla classificação faz com que a nota de corte dê um salto gigantesco. E foi o que ocorreu ano passado e foi o que ocorreu esse ano também. A nota de corte de alguns cursos, por exemplo, o curso de medicina, saiu de 770, por exemplo, algumas médias da ampla concorrência, para 790, por conta dessa dupla classificação. Então, foram mais de 30 pontos só de média, pessoal. Então, isso aumentava muito a nota de corte, isso aumentava muito a classificação de vocês. Deixava você fantasma muito... ainda. É. Isso, mesmo que fosse resolvido no resultado, era uma coisa ruim. Porque imagina um aluno que chega ali para olhar a prévia do Enem e vê lá a minha classificação 30 de 5 vagas. 30 de 5 vagas. Aí desanima. 5 pessoas na sua frente. Além das 5 vagas, tem mais 20 pessoas na sua, tem mais 20 pessoas na sua frente. Mais 25, desculpa. Isso, 25. Então, aí, com que cara aquela pessoa vai ficar pensando, eu não vou ter chance, tem 25 pessoas na minha frente, além das vagas, além do pessoal que está sendo aprovado, tem mais 25 pessoas. Então, a pessoa acabava desanimando. E era o que estava correndo, o pessoal estava desanimando, acabava não escolhendo o curso dos sonhos, não escolhia a opção realmente, acabava pegando uma opção um pouco mais abaixo. Enfim, ocorreu muito isso no ano passado e esse ano estava ocorrendo também. O pessoal estava movimentando muito as prévias. E aí o pessoal reclamando, porque isso aí acaba desanimando mesmo o aluno, na reclamação, meteu um processo... Bastante. Exato. Aí os estudantes, a União Nacional dos Estudantes, junto com a DPU, que eu não sei qual é a sigla, mas eles meteram processo no INEP, no MEC, na verdade, e por conta desse processo, o MEC prorrogou as inscrições, então não fechariam o SISU no dia 9, eles vão fechar agora no dia 14, quarta-feira, certo? Então a gente tem mais esse tempinho aí para acompanhar as prévias. E sofrer disso, também, né? Isso. Aí sofreu um pouco. Eu não vou negar, é muito sofrido. Eu participo também do processo, então eu acompanho o processo todo ano e percebo o sofrimento dos alunos a respeito das prévias. Tenho muitos alunos que toda vez que fecham a prévia, manda para mim o print da tela, mostrando lá a oscilação a da variação. E aí fica naquela tristeza, naquela coisa assim, ah, professor, eu acho que eu não passo. Eu digo, passa, pode crer que passa. Porque com essa dupla classificação que estava correndo, que depois do resultado, a classificação caía drasticamente. Então, tipo, uma pessoa que estava em 30, 30 de 5 vagas, ela caía para 10. É. Ocorreu isso ano passado. Aí já aumentava bastante a chance de entrar. A pessoa que não conhece a dupla classificação não sabia dessa informação, que foi o que acontecia. Não sabia que ela iria cair, a colocação dela iria cair drasticamente. Só que agora não tem mais dupla classificação, certo? Agora a gente esquece isso. A partir de amanhã, o MEC prometeu que vai retirar a dupla classificação do método do SISU, do processo seletivo. E aí... O aluno que vai ser classificado na primeira opção, se ele tiver nota para passar na segunda, ele não vai ser levado em consideração, certo? Que era o que ocorreu em 2018. Isso vai ocorrer agora também. Foi o que o MEC informou. Então, a partir de amanhã, o que é que pode acontecer? Provavelmente o que vai acontecer é que vai haver uma queda na classificação dos alunos. Vocês podem falar, podem ver o que vai acontecer que é certo. Vai ter uma quedinha em relação à classificação dos alunos. Por quê? Porque as pessoas que estavam sendo classificadas na segunda opção e estavam ocupando a vaga de alguém não vão mais ocupar essa vaga. Então, aí a nota vai acabar, a nota de corte vai dar uma queda. Consequentemente, também a colocação das pessoas vai subir. Então, as pessoas vão ficar mais próximas do sonho da aprovação, né? Exatamente. Então, vai facilitar a vida de muita gente. Vai, hoje, sem dúvida.
Isso vai ajudar muitas pessoas a escolher melhor o curso, evitar aquela tristeza que eu acho, que escolher o curso só porque a nota deu. Então, eu não acho legal isso acontecer, apesar de que eu sei que acontece muito. A nota acaba dando para um curso tal, estatística, que é um curso que a pessoa não quer, ela não tem essa aptidão para estatística e acaba botando o curso de estatística simplesmente a nota dar. Foi o que aconteceu comigo, inclusive. Quando eu fui fazer a faculdade, eu escolhi um curso chamado Física Médica, porque eu pensei que minha nota não daria para um outro curso, que era enfermagem na época. Realmente, não deu. Diga aí, que louco. Eu não sabia que você queria fazer enfermagem, nunca costumava. Exato. Saí da escola crente que ia fazer enfermagem. A louca, não vou ser enfermeira. Hoje é minha irmã que é enfermeira. Você. E escolhi um curso próximo, porque não tem nada a ver. Tem nada a ver o curso de Física Médica com o curso de enfermagem. Escolhi um curso achando que tinha coisa a ver e escolhi Física Médica. Inclusive, esse professor aí, Física Joanderson, que está entrando aqui na live agora e comentou, essa professora é top, fazia Física Médica comigo e também se licenciatura junto comigo. Então, outro professor top aí, ó, professor do Master, inclusive, do Colégio Master, aqui em Aracaju. Top, top, top. Não é só porque é meu amigo, não. Um abraço para Joanderson aí. Foi isso que aconteceu, Luciana. Eu acabei escolhendo o curso, mas acabei, por ventura do destino, gostando da área de exatas e fiquei. E hoje sou professora de física, bem maluca. Mas gosto muito da minha área e não trocaria. João Anderson deu risada. Será que todo professor de física é maluco, João Anderson? Coloca aí, é ou não é, João? Quem olha aqui é normal. Mas ele é muito gente boa, eu gosto muito dele, até hoje tenho contato e a gente até hoje troca figurinha muitas vezes. Ó, a Rani, minha irmã, falou, eu fiz a mesma coisa na época, entrei em farmácia e depois mudei para enfermagem pelo vestibular. Mas isso, o que aconteceu comigo não é algo que acontece normalmente. Eu acabei entrando num curso que dava para passar e acabou gostando. Não é algo que acontece normalmente. Normalmente acontece o que aconteceu com minha irmã. Ela entrou num curso que ela não, que dava para passar e depois mudou. Então, acabou meio que perdendo algum tempo aí por conta do medo, né? Por conta desse medo de escolher o curso dos sonhos e tentar e arriscar. Acontece muito isso, infelizmente. Olha, João Anderson disse que então, sim. Aí, todo professor de física é doido. Rayane, rapidinho aí. João Anderson disse que sim, que todo professor é doido. É. Ai, Deus. Eu não sei. Vamos deixar em aberto essa. Deixa em off. Vamos continuar aqui, bora. Bora. Falei sobre isso e sobre atualização também, uma notícia quentinha, né, que ocorreu recentemente. Ocorreu hoje, na verdade. Não sei se você está sabendo, Luciano, que o ProUni vai rolar logo depois do Sisu. Não sei se você está sabendo. É recente. O problema é que mudaram algumas regras faz um tempo. Oh, exatamente. Então, eles não estão aceitando mais todo mundo. Exato. Para quem não conhece aí o ProUni, ProUni é o outro método de seleção das universidades, só que o ProUni ele seleciona os alunos para as universidades particulares, dando bolsa integral ou bolsa de 50% para as universidades particulares. O ProUni tinha ocorrido no início do ano, como normalmente ocorre, selecionando os alunos com a nota do Enem do ano passado, a nota do Enem 2019, não é isso? É, 2019. E esse ano o MEC decidiu liberar o ProUni logo depois do Sisu, certo? Só que com algumas mudanças. O ProUni de 2021, ele primeiro vai ser utilizado com a nota dos alunos que pode... a nota do Enem que vai ser utilizada, pode ser utilizada com a nota atual, né? A nota do Enem 2020, mas eles podem usar também a nota do Enem até 2010.
Segundo o MEC, você poderá usar notas do Enem de 2010 até 2020 para poder fazer o processo seletivo do ProUni 2021. Certo? É, quem foi treineiro, quem foi treineiro. Eu considero também como desvantagem é que as vagas que eles vão utilizar para o ProUni desse ano. Quem foi treineiro que fez. Quem foi treineiro que fez Enem aí vários anos, várias vezes, e se deu bem em algum desses aí, vai. É, pode se dar bem agora com essa nova regra do ProUni. Exato, mas aí qual é a desvantagem que eu vi agora em relação ao ProUni? As vagas que vão ser utilizadas para o ProUni desse ano são as vagas remanescentes do ProUni do início do ano. Então, os alunos que não preencheram, as vagas que não foram preenchidas no início do ano, eles vão utilizar como vagas esse ano. Aí qual é a desvantagem nisso? Porque algumas vagas de cursos que são muito concorridos já foram preenchidas. A gente acaba tendo algumas vagas remanescentes. E cursos menos concorridos. Eu acho eles não ampliaram. Eles não ampliaram. Eles simplesmente vão usar as vagas do remanescente, certo? As vagas remanescentes do ProUni do início do ano. Isso aí foi uma coisa assim que eu achei chata. Pense. É porque tem problema com ProUni. Eu fiz ProUni. Eu fiz financiamento, eu fiz o FIES. Aí muita gente pega o ProUni com 50% e pega 50% do FIES, por exemplo. Aí, infelizmente, acontece muita gente ficar inadimplente com FIES, com financiamento. E aí, eu acho que é por isso que eles não estão ampliando mais, já que o dinheiro está curto, né, agora. Infelizmente, não estão fazendo isso. Uma onda que vem ocorrendo mesmo, né? O ProUni tem reduzido muito as vagas. A participação, por exemplo, da UNIT, né, que é a Universidade Tiradentes aqui de Aracaju, foi muito pequena no início do ano. Pouquíssimas vagas, eles não liberaram, por exemplo, para o curso de medicina daqui de Aracaju, eles só liberaram as vagas do curso de medicina à distância. Então, isso acaba afetando muito os alunos que querem o ProUni, né, que acabam escolhendo. Porque qual é a vantagem de escolher o ProUni? A vantagem de escolher o ProUni é que você está numa universidade particular, você não vai sofrer com o que as universidades públicas sofrem. As universidades públicas acabam tendo algumas situações assim, um pouco chatas, que é, no caso, o sucateamento de algumas partes da universidade. Tem a questão das greves que estão sujeitas a acontecer, certo? Qual outra desvantagem em relação à universidade pública? Tem a questão da desinvestimento, distância, né? A distância. E aí vai. Aí, quando você entra numa particular, você sabe mais ou menos quando é que você vai sair. Você vai terminar. Normalmente, universidades particulares são mais acessíveis em relação a transporte. Você escolheu o ProUni, no caso, né? A bolsa, se for 100%, você não vai pagar, então você vai terminar na hora que você começar e terminar na hora que você quiser. Você não paga, então tá tudo certo. Você só precisa se dedicar ao curso. Então, tem as vantagens do ProUni, sim. E como o Luciano falou, que ele fez o FIES, só para a gente finalizar, porque essa tríade dos processos seletivos aqui no Brasil, né? SISU, ProUni e FIES, eles ocorrem nessas três ordens, certo? Nessa mesma ordem, primeiro vem o SISU, logo em seguida vem o ProUni, logo em seguida o FIES. Então, são as três formas de você ingressar numa universidade aqui. Universidade pública ou particular, as três principais maneiras, né? SISU, como a gente está vendo aqui, universidades públicas, o ProUni para as universidades privadas com bolsa, e o FIES é o financiamento estudantil, que você acaba tendo que pagar, só que eles facilitam esse pagamento para você, tá? Vamos continuar, né? Falando aqui. Continua a pauta. Continuar a pauta, né? Vamos falar aqui um pouquinho sobre o que fazer. Pronto. Beleza, já conheci o site, já sei como funciona, já estou sabendo aí mais ou menos das atualizações que o Enem, que o SISU ocorreu, né, recentemente, já estou sabendo mais ou menos de como é, já estou sabendo aí mais ou menos também de como escolher meu curso, e aí, o que é que eu vou fazer com isso tudo? O que é que eu vou fazer? Primeiro, ó, vocês têm 2 dias ainda para analisar as prévias de vocês.
o que é que eu aconselho que vocês façam? A primeira coisa de tudo, vocês estão escolhendo o curso de vocês. Vão lá naquele site que eu falei, sisu.ufes.br, se vocês quiserem a Universidade Federal de Sergipe. Vão lá nesse site e caçem as listas de espera dos anos anteriores. E podem procurar lista por lista. Lá vai ter lá quinta chamada, quinta lista de alunos que foram, passaram de excedentes para aprovados. Alguma coisa assim. Quinta chamada de alunos que passaram para excedente para aprovados. Vocês vão procurando por esse mesmo nome. Lá vai ter um monte de edital, um monte de coisa. Vocês vão procurando lá, lista de espera. E aí, procurando isso, vocês vão ver o pessoal que foi chamado nas listas. Por que eu estou falando isso? Porque lá nessa lista eles divulgam a nota desses alunos que foram chamados. Então, ao divulgar a nota, você tem uma noção mais ou menos de saber em qual lista você seria chamado se você, com essa nota que você tem, com a cota que você tem. Então, por exemplo, uma pessoa que está fazendo ciência, que quer ser aprovada em ciências contábeis. A nota de corte de ciências contábeis para uma pessoa que é cotista está em média 630. Mais ou menos isso, 630. Significa dizer que a última pessoa, se essa nota de corte continuar até o final, a última pessoa a ser aprovada vai ter essa nota. Beleza? Só que, se você ficar acompanhando a lista de espera, você vai perceber que essa nota vai caindo. Essa nota vai diminuindo. Por quê? Normalmente, ciências contábeis é um curso que a lista vai rodando um pouquinho. Ou seja, os alunos desistem por alguma eventualidade, porque fizeram um outro curso, foram procurar outro curso, ou foram fazer em outra universidade, ou pessoas que vieram, que foram aprovadas aqui em Sergipe, mas são de outros estados, não tiveram condições de se manter. Enfim, tem várias variáveis que faz uma pessoa desistir do curso. Certo? Por exemplo, curso de exatas, a lista roda bastante. Por quê? Exatas, o pessoal não gosta muito de matemática, não. Pois, só você aí, com a física. Simples, né? É um curso tão simples, o pessoal acaba achando que é mais fácil e aí desiste. E vai para outros cursos de outras áreas. Então, por conta disso, a espera dos cursos de exatas roda muito. Cada lista de espera chama cerca de três, quatro pessoas. Isso é muita coisa. Isso de uma cota só. É muito. Considerando, por exemplo, que tem cota que tem seis vagas. Chama duas pessoas por lista, é muita coisa. Então, você abrir a lista de espera para o curso que você quer. Tá rodando ou não, é algo muito importante, certo? A primeira coisa que você tem que fazer. Então, vá lá no site da universidade. Cada universidade tem seu site, cada universidade tem sua lista de espera. Assim, algumas universidades divulgam mais, outras menos. Algumas universidades, como a UFES, divulgam muito. Outras universidades, como a Univasf, por exemplo, que foi uma universidade que eu acompanhei recentemente, não divulga tanto. Então, na Univasf divulgou 3 listas de espera ano passado só. Pra você ter uma ideia, a UFES divulgou 5 com a situação de pandemia que a gente estava no ano passado. Então, só por aí você já tem uma noção. Tá? Então, primeiro de tudo, procura as listas de espera das universidades dos anos anteriores, certo? Procurei a lista, comecei a ver a nota de corte desses alunos, a nota que os alunos tiraram para ser aprovado, para ser chamado naquela lista. Por quê? Isso vai te dar uma noção de qual lista você seria chamada, se não. Te dá uma noção legal de como você ficaria e se você não fosse aprovado, se você seria chamado ou não, certo? Analisou as listas de espera, aí vocês vão escolher o curso de vocês. Vocês colocam os cursos dos sonhos sempre na primeira opção. Ah, eu quero fazer professora de administração. Tenho aquela vontade gigantesca de fazer administração. Coloca na primeira opção. Mesmo que você não passe, coloca na primeira opção, certo? Por quê? Porque se é o curso do sonho, ele tem que sempre ser colocado em primeira opção. Ah, eu quero fazer odontologia. Coloca na primeira opção. Você tem que sempre levar em consideração isso. Ó, Luísa Reis, para psicologia. Psicologia também é um curso que
tem uma rodagem boa, mas não é tão boa quanto os cursos de exatas, certo? Roda mais ou menos, em média, um aluno por lista. É um aluno por lista. Então, depende muito. Vocês têm que analisar curso por curso. Por isso que eu estou pedindo para que vocês procurem isso, porque tem que analisar curso por curso, lista por lista. É um trabalho de formiguinha? É, mas é um trabalho de formiguinha que vai te dar uma aprovação no final, que pode dar uma aprovação no final. Então, vale o esforço, certo? Se você realmente quer aprovar, vale o esforço de procurar as listas de espera. Eu falo isso com categoria. Eu mesma já vi várias vezes isso acontecer. Todo ano eu vejo isso acontecer, desde 2015 que eu acompanho lista de espera, para você ter uma ideia. Então, todo ano eu vejo alguma coisa. Tinha um aluno meu mesmo, ano passado, ele estava em 33 excedente de 5 vagas. 33 excedente de 5 vagas. Quando saiu o resultado, ele pulou de 33 para 17. Quando saiu a lista de espera, quando saiu a lista de espera, ele ficou em terceiro excedente. Ele foi chamado na segunda lista. Pedro Rinha tá pedindo para salvar a live aqui, pelo amor de Deus. Tá. Mas tem nada, não, Pedro Rinha. Vai ficar aqui. Vai ficar, tá no YouTube. E depois, nos próximos anos, a gente faz outras lives. Aí já vão ser mais atualizações. Quando a pandemia voltar, a gente trabalha mais em cima disso também. Eu sempre estou informando os alunos a respeito disso. Essas informações aqui eu já tenho trabalhado, tenho muito material guardado, muita coisa guardada sobre Enem, sobre ProUni, sobre Enem, sobre SISU e sobre listas de espera. Eu trabalho mais em cima dessas três possibilidades: Enem, SISU, lista de espera, que é o que mais a pessoa quer, certo? Então, Luciano, a lista de espera é algo importantíssimo de você analisar, tá? Então, quando você for escolher o curso, escolhe a primeira opção, aquele curso do seu sonho, escolhe a primeira opção, mesmo que você não tenha a nota muito próxima. Por exemplo, meu curso é psicologia ali, como o Luísa botou. Eu quero psicologia, mas quando eu for colocar no SISU, eu não estou dentro das vagas. Eu estou próximo, mas não estou dentro. Só que minha segunda opção, vamos dizer, um curso próximo de psicologia, letras. Que é um curso que é menos concorrido, né? É um curso menos concorrido que psicologia, mas tem uma proximidade, né? Tem uma certa interpretação que vocês conseguem. Exato. Então, letras é um curso assim, menos concorrido, a pessoa está lá dentro das vagas. E aí, qual que eu escolho? Vale a pena ser aprovado em letras? Vale a pena escolher ficar na lista de espera? Aí é por isso que eu digo, olhem a lista de espera do curso que você quer. O curso de sonhos, porque aí vocês conseguem ter uma noção se vale a pena ficar em letras ou se vale a pena esperar a lista de espera rodar para ser aprovado em psicologia. Por quê? Dependendo da lista de espera, você tem sim chance de aprovação. Minha irmã foi um exemplo, esse que eu contei do meu aluno foi outro exemplo. Então, existem chances de aprovações claras sobre a lista de espera. Então, por favor, analisem as listas de espera que vocês querem. Depois, mais para frente, a gente pode até pensar em uma outra live explicando para vocês como é que faz para procurar essa prática. Pronto, a gente faz no YouTube. No YouTube, você procura. No meio do ano, né? Vai rolar o SISU no meio do ano também. E aí, vai rolar de novo. Esse programa para mostrar para vocês como é que procura a lista de espera. Que é uma coisa. Faz no YouTube. Você compartilha a sua tela, gira seu navegador e mostra passo a passo como é. Exatamente. Aí a gente procura as listas de espera aí, eu mostrando para vocês alguns exemplos de alguns cursos, e aí fica mais fácil vocês entenderem como procurar essa lista de espera. Tá? E aí, vale a pena? Não vale ser aprovado? Eu quero ser aprovado logo, eu quero aplicar para listas de espera, enfim, vocês têm que analisar o que vocês querem. É uma resposta pessoal, eu infelizmente não tenho como dizer se vale a pena ou não, sem analisar, ou também não tenho como escolher. Eu não estou no lugar de vocês. Eu quero que vocês escolham vocês mesmos, né? A gente não pode chegar e dizer assim, não, faça isso que é o melhor para vocês. Vocês têm que saber o que é o melhor para vocês, certo? E aí, nas duas opções, passei. Se eu passei,
Se você passou no SISU, o que é que você faz, Luciano? Você passou no SISU, o que é que você vai fazer? Morrer de alegria. Morrer de alegria primeiro. É. Se eu passei no curso que eu. No curso que. No curso que eu queria, aí eu vou levantar minha documentação, né? Se eu passei no curso que eu queria, eu vou levantar a documentação que eu preciso É, exato. para poder me matricular. E olhar os prazos, muito importante, os prazos, que é muito curto. Prazo é importante, é por isso que eu vim aqui É falar para muito vocês. curto. Mas como é que você procura a documentação? A documentação está no edital. No edital da universidade. Que. Opa! Caiu. Voltou? Tivemos um travamento aqui que eu não Foi estou uma queda, ouvindo. sim. A documentação está no edital. Agora eu digo para vocês: documentação que todo mundo já Exato. tem CPF, identidade, comprovante de residência. E, muito importante, o histórico de conclusão do ensino médio. E aí tem gente que está no terceiro ano, saindo do ensino médio, e não trouxe para a escola o histórico do ensino fundamental. Aí isso dá Ó, problema. pessoal, importante É. lembrar disso, ao histórico do ensino fundamental, que é para vocês terem acesso ao histórico do ensino médio mais para frente, né? Sem esse documento, vocês não conseguem matricular em universidade nenhuma. Nem Perdeu o particular, trabalho. vocês conseguem. Não faz mais nada, perdeu o Nem particular. trabalho. Pois é. Então, mas ó, uma coisa que muita gente não sabe, porque às vezes a pessoa tá naquela emoção braba e logo depois que ela é aprovada, ela quer olhar a documentação, só que o site do SISU, eles não informam a documentação logo de cara, assim. Não dão. O site do SISU só dá a documentação na hora que você seleciona a vaga. Na hora que você seleciona a vaga. Às vezes você seleciona no primeiro dia, não olha a documentação, porque você nem sabe se vai ser aprovado ou não. E aí, quando chega no Isso. resultado, é aprovado. E o SISU não dá mais essa documentação. Aí tem Eita. duas opções. Ou você anota qual é a documentação que você vai precisar levar para aquele curso. No início, quando você escolhe o curso, ou vocês vão lá no site, no sisu.uf, ou no site da própria universidade e procuram termo de adesão. Porque quando vocês acharem o termo de adesão é o termo que as universidades assinam para dizer quais são as vagas, quantas vagas eles vão fornecer para cada curso, quais são essas vagas, os pesos para cada curso, as cotas que eles vão fornecer também. E a documentação que você precisa levar. Então, saber o que é que está escrito no termo de adesão vai te ajudar a informar qual é a documentação que você precisa. Certo? Mais um Então, documento para só. procurar no site aí. Não, Mais um é só documento. o termo de adesão, universidade que você escolheu aí, que você foi aprovada. Então, joga no Opa, Google, termo mata a de adesão. curiosidade. Acha rapidão. Acha rapidão, Então, você joga depois no Google. Acham rápido mesmo. Então, termo de adesão UFSISU 2021, por exemplo. Vocês vão achar rapidinho a documentação que vocês precisam, tá? Mas aí, por enquanto, se vocês quiserem já anotar, tá lá no site, por enquanto. Depois vocês são aprovados, raramente eles ficam. Essa documentação toda está no site da universidade. Então, vocês entram, olham, e aí vocês têm que olhar a data da matrícula. A data da matrícula, se você for aprovado, não perder essa data, pelo amor de Deus, porque não tem uma segunda chance. A universidade não dá uma segunda chance. E normalmente é um tempo curto, né? Os É uma prazos são semana no curtos. máximo, que são os prazos curtos. Uma semana. Esse ano, o SISU deu para as universidades o período de matrícula de 19 a 23 de abril. Isso aí é uma semana, pessoal, 5 dias. As universidades têm 5 dias para matricular os alunos. Depois de 23 de abril, depois do dia 23 de abril, acabou. Você não é mais matriculado. Essa vaga que você perdeu por brisar, por exemplo, por estar brisando, pode. Já vai Pessoa para a lista. já fez difícil. E aí, perdeu a vaga, porque perder um prazo é complicado, né? A parte mais difícil ela já fez. Aí, depois do dia 23 de abril, dia 27, no caso,
é o dia que eles vão chamar os primeiros nomes da lista de espera. Então, depois do dia 23 de abril, quem não se matricula mais, essa vaga que você perdeu vai para a lista de espera. Então, e aí eles vão chamar a partir do dia 27 de abril a lista de espera. Vai ser a primeira lista de espera. Depois do dia 27 de abril, o que você tem que fazer? Se você perdeu, você foi aprovado e não se matriculou, perdeu a vaga. Não tem mais o que fazer. Agora, se você não passou, não passei, e aí? Ah, não passei, larguei a vida, vou vender arte na praia, acabou. Não quero saber. Me lembrei de Milena agora. Você está lembrando de Milena, né? Daquele meme, vou vender minha arte na praia. Exato. Não quero saber, não passei, não vou mais estudar. Não, não é assim, gente. Olha primeiro, estou perto das vagas? Estou. Estou aproximadamente perto das vagas. Se você analisou a lista de espera lá, você vai ter certeza que você vai ser aprovado. Você vai ter uma certeza, não tem como ter, porque existem variáveis que a gente não pode prever, como ano passado rolou a pandemia, né? Que é uma variável realmente que muita gente nem esperava. Não vai acontecer daqui a alguns anos. Imprevisíveis. Mas a gente tem como tirar uma média e por aí perceber se vai ser ou não, se vai rolar ou não. Tá? E aí o que é que acontece? Não passei. Primeiro de tudo, aplica para a lista de espera. Certo? Aplica para a lista de espera. Não esqueça disso, pelo amor de Deus. Por quê? Se você não aplicar para a lista de espera, professora, eu não quero aplicar. Ótimo. Mas se você quiser, você tem que aplicar. Você tem que lembrar de aplicar, porque tem muita gente que esquece. Pasmem. Tem muita gente que olha o resultado e acabou o SISU. Não existe mais SISU na vida. Aí então, faz a alegria do pessoal da lista de espera. Pois é. Quem faz isso? Aí, quem não foi aprovado e vai aplicar, faz alegria, porque aquela vaga que você estava na frente vai ser passada, né? A pessoa que estava atrás vai passar para a sua vaga. Então, lembrar de aplicar para a lista de espera. É só apertar um botãozinho lá. Na hora que olhar o resultado, no dia do resultado já vai aparecer. Vai ficar disponível a aplicação para a lista de espera do dia do resultado até o dia último. O último dia da matrícula que as universidades têm. Então, do dia 16, que é o dia que sai o resultado, até o dia 23 de abril, vai ficar disponível para vocês aplicarem para a lista de espera. Certo? Então, você só clica lá, desejo participar da lista de espera. Certo? Então, lembrando, uma coisa muito importante, se vocês forem aprovados na segunda opção, não tem como vocês aplicarem para a lista de espera na primeira. É uma coisa muito importante lembrar. Então, se você tem alguma chance de ser aprovado na segunda opção e não quer, você quer participar da lista de espera da primeira, tira a segunda opção. Cancela lá. Lá tem a opção de cancelar a inscrição na segunda opção. Então, vocês cancelam a inscrição da segunda opção e deixam só a primeira, que já que é o que vocês querem, né? Aplicar para a lista de espera. Então, evita esse problema. Se você for aprovado na segunda opção, não existe possibilidade alguma de vocês aplicarem para a lista de espera na primeira, tá? Lembra do conselho de Rayane, seguir o sonho, viu? O sonho, primeira opção, seguir o sonho. É, exatamente. Se vocês querem seguir o sonho de vocês e estão lá só colocando por a segunda opção só por estar, eu preferiria mil vezes aplicar para a lista de espera e esperar meu nome aparecer lá do que esperar ficar frustrada num curso que eu não gostaria de cursar, por exemplo. Tá? Então, evitem esse problema. Então, aplica para a lista de espera, tá? E depois, a partir disso, a partir do dia 27, aí é com vocês. SISU já não trabalha mais nessa área. Aí é com vocês e o site da instituição que vocês aplicaram para a lista de espera. Vocês entram no site e agora vão ficar acompanhando todo, pelo menos uma vez por mês, tem que ir lá entrar no site para ver se a lista de espera rodou. Algumas universidades, elas informam. A lista de espera rodou. Apareceu mais uma lista. Outras não. Antigamente a UFES liberava. Toda vez que elas lançavam lista de espera, eles postavam no Facebook, por exemplo, que a lista de espera tinha rodado. Eu sempre acompanhava, né? A partir era prático, bem prático. Tático. Eu achava ótimo, porque eu na época ainda utilizava o Facebook, então eu sempre, sempre que a lista de espera rodava, eu era a primeira a saber e já ia lá analisar.
já ia lá olhar, ver quem tá, quantas notas desceram, quantas pessoas foram chamadas em qual curso, ficava sempre fazendo essas análises. É, só que, hoje em dia, a UFES não libera mais essa informação, né? Ele não dá mais essa informação. Então, eu tenho que ir no site da instituição e ficar de olho sempre quantas listas de espera estão sendo rodadas. E aí, normalmente, depois que a lista de espera roda, eles dão 2 semanas, mais ou menos, para você ir se matricular, tá? Lembrando, Luciano, que esse ano, por conta da pandemia, não vai rolar matrícula presencial. Esse ano a matrícula ela vai ser online. Você vai enviar a documentação via e-mail, certo? Oficial da UFES, para facilitar. Eles vão explicar tudo, está tudo explicadinho no termo de adesão, no termo de adesão e no termo de matrícula, que eles vão liberar o edital de matrícula assim que o resultado sair. Bem prático, mandar por e-mail. Então, escaneia a documentação, manda por e-mail. Prático. Exato. Muito prático. Uhum. Agora sim, tem que prestar atenção, né? Porque como é tudo fora, é tudo online, as informações vão demorar um pouquinho, podem demorar um pouquinho mais para chegar. Ou podem chegar desencontradas, enfim, você tem que ter todo esse processo visto, tá? E, ok, já acho que a gente já falou tudo aqui, né? Todas essas informações. Tem mais coisa para falar, mas hoje a gente só vai falar sobre SISU, né? Exatamente. E aí, pessoal, alguém aí no chat está tendo alguma dúvida? Quer tirar alguma dúvida? Toninho, mais alguma pergunta aí no YouTube? E aí, pessoal, vamos, perguntem, vamos, tirem dúvidas. Pode perguntar. A gente está online, já tem 1h17 que a gente está online aqui, batendo papo. Exato. Quem queria entrar aqui para bater papo com a gente era o professor Joaquim, só que... Cadê o Joaquim? Eu não estou com o meu WhatsApp, como eu estou usando aqui o Instagram, se eu minimizar, eu vou pausar o vídeo. É. E o meu notebook está conectado no Instagram, transmitindo a live para o YouTube. Aí eu não sei. Deixa eu ver se eu consigo aqui chamá-lo no meu iPad aqui. Peraí. Deixa eu ver se eu consigo acessar meu WhatsApp. Sua irmã perguntou quais são os cursos mais concorridos. Os cursos mais concorridos normalmente são os cursos das áreas da saúde, né? Medicina, odontologia, enfermagem, fisioterapia, farmácia mais ou menos. Mas a gente tem uns cursos da área da saúde muito, muito concorridos, né? Os alunos gostam muito desses cursos. A gente também tem alguns cursos da área de exatas, engenharia civil, engenharia mecânica. A gente tem engenharia da computação também, que é um curso concorrido. Na área de humanas, a gente tem o direito. Temos a administração também, que tem sido muito concorrido. Então, acaba que muita gente vai para administração, por exemplo, porque não conseguiu nota para direito. Eu vejo muito essa migração aí em relação aos cursos, né? Hoje, na nossa reunião, eu chamei Maurício para bater um papo aqui e mandar um oi para a galera, só que ele disse que não ia participar porque tá corrigindo nossos papéis aí, nossos arquivos. Tá corrigindo lá, diz ele que não ia participar. Aí eu ia chamar ele para me dar um oi aqui para a galera. Mas fica para a próxima, né? E a Aline... Aqui, quem tá na live. Tempo integral Bahia que vai entrar em contato, né? Eu não tô sem acesso porque eu tô com o notebook ocupado, aí não dá para ver essas coisas. Eu gosto de mexer, deixar o celular de um jeito e mexer no notebook. Deixar o notebook no ponto para mexer. Eu não tô conseguindo ter acesso aqui ao WhatsApp, não. Meu iPad não tá conseguindo entrar. Não. Se eu minimizar, eu pauso. Eu pedi até minha mãe tá aqui na sala acompanhando a live. Eu tô aqui, né, no quarto, ela tá na sala acompanhando a live. Pra ela não usar o Wi-Fi, pra deixar o Wi-Fi só pra mim. Mas mesmo assim, não rolou. Ó, minha irmã perguntou novamente se vale a pena pensar em continuar em um curso STEP para tentar transferência interna. Ó, um nomezinho aí, um termozinho muito usado pelos alunos.
Mas dependendo da situação, não vale a pena. Dependendo do curso que vocês escolham, não acho que seja uma boa opção, não. Seria melhor até fazer o vestibular de novo, estudar mais um ano e tentar novamente. Porque depende do curso, a depender do curso, as vagas para transferência interna da universidade, que a universidade fornece, são poucas, ou quase nenhuma, normalmente. E as notas que as pessoas precisam tirar para poder alcançar a vaga seriam muito altas. Mais altas até, seria praticamente mais complicado vocês tentarem a transferência interna do que tentarem um outro vestibular, eu acho. Eu, sinceramente, não aconselho vocês entrarem num curso STEP, né? Um curso próximo daquele curso que vocês querem. Por exemplo, ah, eu quero fazer enfermagem. Aí eu quero, só que eu não tenho nota para enfermagem, eu faço farmácia. Minha nota deu para farmácia e eu faço transferência interna. Existe essa chance? Existe. As universidades dão essa chance, mas eu não considero como uma chance boa, porque eu acho mais vantajoso pessoa fazer de novo vestibular e tentar entrar nos processos novamente, usar o Enem, do que fazer o curso e tentar transferência interna. Eu acho arriscado. Até porque as pessoas também talvez consigam, só se conseguir a transferência interna, consegue 2, 3 anos depois que entrou. Já Então, atrasou não sei muito se a vale a pena. vida. E às vezes é melhor terminar o curso. Já está há tanto tempo. Tem cursos que são Já 4 anos, você já passou 3 anos no curso. E aí é melhor passou. Verdade. passar mais um ano. Paula, alguma dúvida, Paula? A gente tem aqui Você. Paulo. Paulo aqui olhando a gente. Paulo que ano passado, eu tenho que falar, né? Passou em artes, né? Na Isso, o UFBA. ramo dela é artes. Ela é É. artista. Mas é uma menina super inteligente. A gente tem que levar em consideração. Foi nossa aluna ano passado. Ano retrasado, na verdade, em 2019, né? Ó, Joaquim entrou. É. Olha, o Joaquim Caba entrou Feio entrou na live. Vamos agora. botar Joaquim aí para participar. Aceita aí, Joaquim. Cadê? Cadê? Bota Joaquim aí para a gente falar com Já ele aí. mandei o convite para ele. Deixa eu colocar o notebook aqui na tomada. Eu mandei o convite para ele já. Aí. Liga aí, Joaquim. Boa noite. Boa noite, povo. Tudo bem? Aê! Beleza. Olha, É. Paula mandou um recado aqui dizendo que está no Nervoso. Sisu de novo, né? Passou sim, mas eu É muita estou no emoção. Sisu novamente. Aguentando, né? Tá toda poderosa, Paula, se achando. Pronto. E aí, vai dar a palavra aí pro pessoal? Qual é o recado? Sua mensagem hoje pro pessoal? Parece que tá se vestindo ainda, rapaz. Eu cheguei da igreja e estou ainda meio me desarrumando. Então, assim, é ter foco. É ter foco, é saber o que estudar, porque nem tudo cai na prova do Enem. E é saber a área que você já deseja. Paula, por exemplo, ela focou nas áreas que eram de peso para a área que ela queria. Porque lá no SISU também tem isso, né? Tem instituição que ela diz, nota de corte da matéria X. Então, assim, tem que ter muito cuidado com o curso que você vai optar e com os conteúdos que você vai querer guardar na cabeça para a hora da prova. Mas é bom estar sempre atento, é bom acompanhar a Exato. prova. E Joaquim, mas é bom lembrar também, principalmente para os alunos que estão convidados, é bom lembrar que não é somente. Deu uma travadinha, né? Enquanto isso, um abraço para a Aline Rocha. A Aline Rocha disse que bateu saudade da gente. Quando passar a pandemia, você vem visitar a gente, Aline. Colega de Paula. Pode Verdade. falar, Fala aí, Raiane. Oxi. Sim. Raiane. Pois. Ah. A internet aqui tá emocionada Olá, demais, Ivete. vocês dois juntos. Fala. Te amo, Ivetona. Então, é bom lembrar, pessoal, que cursos que são muito concorridos, a gente tem que estudar todas as disciplinas, porque não há chance, tá? Cursos muito concorridos, a chance de você entrar é pequena, né?
é muito mais difícil, então é bom vocês lembrarem que tem que estudar todas as disciplinas de forma eficaz. Então, é legal que vocês estudem as disciplinas que vocês mais gostam, mas lembrem-se também de estudar as disciplinas que vocês não gostam. Principalmente. Um monte de disciplina que o pessoal não gosta. Aí, cadê? Rian também, Rian com seu violão, a questão dos pesos prejudica bastante os que não conhecem o sistema. Verdade, tem que dar uma lida no edital antes, né, do material que o pessoal disponibiliza na internet para poder ver a questão dos pesos. Então, geralmente os cursos de saúde, tanto no SISU quanto no ProUni, pesam bastante, e obviamente as disciplinas de ciências da natureza, né? Pesam muito. Depende da área. A área da ciência da natureza, se for tipo a engenharia, a área de exatas, a física, é muito mais. Termo reveta. Rayane está rodando aqui. Rayane mandou mensagem, colocou mensagem aqui no chat. Rayane, qualquer coisa você sai e eu coloco você novamente. Está rodando aqui, Rayane, está só a bolinha. É a pomba gira. Não, fala assim da mulher, não. Fica só girando. Estou tentando voltar. Voltou. Bora. Caiu. Diga aí, a internet está um terror aqui. Está instável. Tem muita gente usando seu Wi-Fi, é? Volta e cai. É aquele Wi-Fi comunitário, Luciano. O prédio todo é o mesmo. Aline. Aline do Noturno. É Aline Noturno? É Aline, né? Noturno. É Aline, é. Ela que me disse, cabeção, vai lá que estão me chamando. Aí, como eu estava falando com o Ryan, era para convidar Maurício para dar um oi pro povo, né? Para fazer a abertura, mas infelizmente ele está corrigindo nossa papelada. Tá com trabalho hoje. Tá. Aí mas hoje. Sua voz tá saindo tranquilamente, mas seu vídeo tá parado, tá só a bolinha rodando. Ô, Luciano, pronto. O sistema de seleção unificada, o SISU, para jovem que não tem. Para jovem. Vocês acham que vão tirar a dupla classificação? Paula, ela falou, é porque você... Ela passou em dois, diga aí o que foi. As duas, assim, a questão das duas, você coloca a primeira opção e a segunda opção, e você podia ser aprovado nas duas. Só que você só assumia uma, então você acabava tirando uma vaga útil do pessoal que estava lá na sofrência esperando a vaga para a universidade. Mas a Ryan deixou claro aqui no comentário dela que a partir de amanhã, já não vai ter mais a dupla classificação, eles extinguiram isso aí. Eu estava lendo. Eu li isso semana passada, que eles vão acabar com isso. Porque a questão da nota fantasma acabava com muita gente. É injusto, pô. Você se classificar em duas e pegar a vaga nas duas. Não, se classificou em duas, pega em uma só. Pronto, primeira opção, o nome já disse. A primeira opção é aquela. A segunda opção passa para outra pessoa. De repente, a aluno de ensino pública, né? Tem esse diferencial também. Isso. É. Ah, foi. Você chegou um pouco atrasada, foi. Ela já comentou a respeito disso. Poxa, agora a pena que a internet de Raene não tá legal, não tava colaborando. Foi só o Joaquim chegar, ela cair, assim, né? Culpa sua aí. Você tá derrubando a internet da mulher, rapaz? Lembrando, pessoal, que o SISU não é só para universidade, né? É para Instituto Federal também. Então, IFBA, IFES, tudo que foi IFE, Instituto Federal de Educação, tem. Bahia, Sergipe, quem quiser ir para Alagoas, tem também Alagoas. Todo estado da Federação Brasileira tem. É bom estar atento. Tem também universidades... Aqui o mais próximo é Lagarto, né? Lagarto é o mais próximo. Tem IFES, em Lagarto tem. Tem IFES, tem UFES, tem UNI, tem uma carrada de instituição. Lagarto tá cheio. Ela disse que até em artes. Até em artes está lotado. Minha gente. Mas no seu caso aí, Paula... você quer a questão de design, né? É concorrido mesmo. Tá? Porque faz trabalho em vários lugares. Isso quer dizer, mesmo porque
O artista plástico, ou designer e artista, não sei como é que vai falar de Paula, né? Se a instituição oferta o curso todo ano e abre vagas, é porque o mercado de trabalho tem vaga para empregar esse povo. Quando o custo e o mercado de trabalho não estão bem casados, a instituição acaba fechando o curso porque ele não absorve toda a mão de obra formada, entendeu? Meu Deus. Olha, agora rodou, ela caiu, mas agora botei de novo. Porque tá complicado. Deixa a menina rodar. É desenho e plástico. Artes plásticas, já entendi. Às vezes, Joaquim, não é o Wi-Fi dela que é ruim, às vezes ela está numa posição da casa que o sinal está fraco. Uhum. Aí ela tem que trocar de lugar. Entendi. Aí, às vezes, então, é isso. Aqui na Bahia, para quem não sabe, tem o NEB em Canoas, tem o NEB em Euclides da Cunha, tem o NEB. Rapaz, Joaquim, artes plásticas, mas tem uma pessoa que é muito, que sabe muito disso aí, que é Toninho. Toninho, quer dar uma palavrinha não sobre artes para o povo? É verdade, Antônio aí. Toninho é que sabe muito disso aí. Enquanto Toninho aceita, até o momento as nossas cortes estão bem altas. Para vocês, está tendo muita diferença das últimas edições de Sisu. Aí era essa questão aí que a Rayane tinha colocado, que ela disse que... Ah, ela entrou agora, entrou. Travou. Não entrou. Travou. Porque depende, tem curso que no final, na reta final, melhora, a nota baixa. Tem curso que a nota aumenta. E aí, ó, nosso especialista nas artes, viu, Paula? Ouça muito bem aí, Toninho. Toninho é o cara. Olha lá atrás, são as obras de arte dele. Tá fazendo... tá vendo lá o tripé ali? Tá fazendo propaganda do ateliê. Aí é o ateliê, Joaquim, dele. Tô ligado nisso. E aí, Toninho? Artes plásticas, a questão do trabalho, né? Do campo de trabalho das artes plásticas, que é muito amplo. No caso é o seguinte, a área de artes é imensa, né? Então, assim, cada curso vai direcionar o aluno ou o profissional com uma área diferente. No meu caso, eu fiz licenciatura em educação artística, com habilitação em desenho. No caso de Paula, ela, se não me engano, ela vai fazer artes plásticas. No caso, é chamada de artista visual, entendeu? Vai trabalhar mais com a parte do desenho, pintura, escultura. E também tem que saber... Tem que saber se, no caso de Paula, se é bacharelado, né? Porque também tem bacharel nessa área. Se for bacharelado, ela não dá aula. No caso, se for licenciatura... no meu caso, foi licenciatura, porque eu optei em ir direcionado para a sala de aula. Entendeu? E aí o pessoal que está na live vai dando um alô, que a gente vai dizendo, oi fulano, oi cicrano, mandando um alô. Aí mudou de lugar já de novo, mostrando o quadro na casa dela, dona Rayane. Tá vendo aí? Gostei da aula. Já mudei de lugar, estava embaixo, agora estou em cima. Será que vai agora? Se Deus quiser, vamos lá. Então assim, como eu estava falando, Paula disse aí que é plástica com licenciatura. Primeira opção, e a segunda é o bacharelado. Segunda para bacharelado. Então, assim, eu mesmo tive muita discriminação no início do curso, quando fui fazer o curso, mas hoje eu agradeço todo o meu caminho, o meu caminhar nas artes. Ao que eu tenho hoje, eu agradeço ao curso, entendeu? Então, assim, eu não tenho... Se alguém perguntar, tem futuro fazer artes plásticas? Para mim, tem. Então, assim, eu não posso dizer que não, né? Eu tenho também que trabalhar com desenho. Paula foi minha aluna, né? Então, ela... Diga. Ei, Toninho, trabalha com desenho também, que você trabalha com isso, com desenho de plantas. Também. No caso, Joaquim, só é para desenhar quadro, para desenhar alguma coisa. Não, você trabalha com... É muita matemática, trabalha com desenho de plantas. Desenho é matemática também. Mas, assim, tem que lembrar que o campo da educação é um campo extremamente aberto para qualquer profissional que queira se habilitar e estudar. Porque tem tanta gente aí habilitada, formada, bacharela em todas as áreas que a gente possa imaginar, mas está sem trabalho. Então, é bom... Exatamente. Tem que pensar na formação superior específica,
focar o campo de trabalho e se destacar na área que escolher. Pode ser pedagogo, médico, matemático, na área da informática, não importa. O que você for fazer, faça para ser o diferencial na sua área, né? É assim, eu digo direto aos meus alunos, faça um curso que lhe dê prazer em fazer o curso. Não pense em área de trabalho. Pense principalmente na questão do prazer. Faça um curso que você vai gostar de fazer o curso, entendeu? Porque assim, você fazer um curso que você não gosta, que você não tem muita afinidade, é ruim para eles. Porque vai ser no futuro um profissional meio frustrado por não ter feito o que ele queria, entendeu? Por exemplo, eu fui fazer arte porque realmente eu queria fazer arte. Rayane, infelizmente, não está com a conexão dela boa. Ela disse que vai acompanhar aqui dos comentários. Infelizmente, mas tudo bem. Paula falando da arte digital, está super em alta? Está mesmo. Hoje você precisa de um site, você precisa desenhar um aplicativo, você precisa fazer cards, você precisa fazer um monte de coisa, tudo na base. Tudo bem, tem muito software? Tem, mas tem muito profissional especializado que faz essa questão da... E design, né? Design gráfico. E principalmente, que a área de arte é um campo enorme. Então, assim, lhe dá possibilidades imensas de trabalhar, de trabalho, entendeu? Não só no meu caso, na licenciatura, da sala de aula, mas dá um campo enorme de se trabalhar. Rayane, olha, quando você tiver melhorado a sua conexão... Viu? Quando colocar melhorar a sua conexão, outro dia, né? Nós vamos fazer outra live de novo. Juntar a galera aqui de novo. Já que agora, a partir do mês passado, foi esse mês. O Instagram suporta 4 pessoas. Então dá pra gente fazer, dá pra bater muito papo aqui. Vamos ver se ela volta. Principalmente com a internet, volta no assunto enquanto o Rayane volta aí na conexão. Principalmente com o advento da internet, que a gente precisa mexer nos aplicativos, né? No Instagram. Quando você coloca aquelas fotos bem produzidas, hein, Toninho? Voltou. Rayane já foi para 3 quartos da casa. Já. Ela tá aproveitando hoje para mostrar um pouco. Para mostrar dela, a casa. Né? A casa. Foi o que ela fez na pandemia. Fiquei aqui no meu quarto. Até acabar toda. Fiquei aqui sentado no sofá. Tá onde agora? Na cozinha? Foi. Ela parou de novo. E lembrando a mensagem que a Aline colocou aí, que estava com saudade da gente, a gente também está com saudade de vocês. A gente também está com saudade. É muito legal você... Tudo bem que a gente está dando aula online, mas o calor humano, o contato visual é muito diferente. A gente tem uma resposta mais rápida, né? Incentiva o nosso trabalho. O virtual é bom. Mas o real, né, o contato real, a aula mesmo, lá na escola, é muito melhor. E a gente espera que a gente volte logo a dar aula, né, depois que passar a situação e que a gente tiver vacina. Rayane tentou, mostrou os 4 cantos da casa, então a gente já passou por 4 cantos. A Aline está dizendo que está nada. Tô, mulher, tô. A gente tá. A gente lembra de vocês. A gente sai do SENSP, mas o SENSP não sai da gente. É igual a quinta série também. Né? A gente sai da quinta série e a quinta série não sai da gente, de vez em quando. É verdade. Mas é muito legal. E essa live então... é boa também para mostrar que existe vida após o ensino médio. Né? Que tem, a gente tem que fazer depois do ensino médio. Não é, não, Joaquim? É claro, isso mesmo. Tem muito o que fazer. Então, fazer um comentário. Antônio dizendo que é importante escolher a profissão que lhe dê prazer e satisfação. Tudo bem, eu concordo, mas eu também acho que a pessoa que for escolher um curso superior tem que escolher olhando o campo de trabalho, o mercado de trabalho, porque adianta fazer algo que dá satisfação e ficar desempregado? Não adianta. Então, você tem que ser racional, olhar, contabilizar, pesar, ver as possibilidades, ver o que é que você também quer, e ver também aquilo que você quer, mas não tem como, mas ir por um caminho que possa se assemelhar com o que você deseja. Porque tem tanta gente aí, a gente tem tantos alunos que são advogados por formação, liberados pela OAB para advogar, mas infelizmente não estão trabalhando. Diga, Rayane. Agora está no quarto, está deitado na cama dela, está na cama. Agora estou no outro quarto, para ver se vai. Pra ver se eu consigo. Agora eu tô aqui deitada na cama. Minha mãe tá aqui do lado. Minha mãe
aqui, ó, assistindo a live. Tá no melhor lugar da casa, na cama. Pois é, tá aqui assistindo. Eu tava assistindo aqui do quarto, eu no outro quarto. Aqui a família, minha família é toda assim. Todo mundo posta uma coisa e todo mundo acompanha. Caninha. Aí é bom, família unida. Todo mundo posta. Mas o que falou aqui no mercado de trabalho é importante mesmo. A gente saber em que mercado de trabalho a gente vai se inserir e como a gente vai se inserir nele. É importantíssimo a gente saber como é que vai, como isso vai acontecer a partir do. Travou de novo, Maia. Caiu? Voltou. Seu áudio voltou, vai. Seu áudio voltou. Você estava a partir do. Aí travou. A partir do momento que a gente entra na universidade, eu estou falando que é importante é que a gente conhecer o mercado de trabalho que a gente vai inserir, se inserir. Então, saber exatamente como é que é o mercado de trabalho, se ele tem vantagem, se não tem. E outra coisa também muito importante, escolhi meu curso, vou procurar já os contatos para poder inserir, me inserir no mercado de trabalho. A questão de conhecer meus contatinhos. É importante, porque alguns cursos são muito concorridos no mercado de trabalho, né? E saber quais são os. Normalmente, sim. Travou de novo. Tá. Eles estão falando lá. Tá travando. Parou. Mas é, a questão do mercado de trabalho, a pessoa tem que olhar mesmo. Tem que ter uma orientação, né? De orientação, uma pessoa que... Mas o mercado de trabalho tá aberto para todo mundo. O que vai diferenciar é o profissional, entendeu? Há sempre mercado de trabalho para todos. Internet. Mas é bom ter uma segunda opinião. É sempre pesquisar. É bom sempre pesquisar. E aí, pessoal, vocês gostaram do nosso bate-papo? Nós já estamos aqui ao vivo há 1 hora e 42 minutos já. Se fosse há um tempo atrás, tinha caído a 40 minutos. Mas a gente agora o Instagram aumentou o prazo para 4 horas. A gente vai ficar falando 4 horas não, não se preocupem. Mas e aí, gostaram da live? Tem alguma dúvida, alguma pergunta, algum elogio? Algum abraço para a gente mandar aqui um abraço para o pessoal que está acompanhando. Eu quero um abraço para minha mãe, meu pai, meus irmãos. Viu, Xuxa? Olá, Lucimara. Que legal. Lusitânia é minha irmã, que mora em Aracaju. E Lucimara é minha sobrinha. Ai, Deus. Pois. Deixa eu colocar a tomada aqui do notebook que está descarregando. Luciano, vocês falaram sobre as instituições que tem próximas aqui, a Fátima? Ela falou da UFES. Abraço, Aline. Tô colocando aqui o notebook na tomada, senão vai descarregar. Abraço, Zé. Pronto. Verdade, Raiane, povo todo participando, que bom. Mas já a gente vai marcar, ó. Já a gente marca outra live, né, pra gente bater papo com mais gente, a gente traz mais outros professores, a gente muda a temática agora, pode falar de várias outras coisas. Vamos marcar para a área de humanas, vamos marcar para a área de exatas. Aí, humanas, nós três aqui, ó, nós três, o triângulo aqui da área de humanas. Aline, vem. De linguagem, rapaz. É linguagem. Tô doidando aqui, doidando. Passei vergonha, paguei de linguagem. É que eu li o cor de Aline. Eu tava aqui, tentando ver quem era na área de humanas aqui, não tava achando. Eu olhei pra ele, não tem que ter humanas aqui, não. Foi um mico, eu tava passando aqui. Tu tá vendo, será que eu tô na live errada? É, tô achando. Foi um mico que eu paguei. Eu tava lendo aqui o que
ali tinha escrevido, que é para chamar ela para um cuscuz depois de passar a pandemia. A gente chama, não se preocupe não, a gente chama. Diga aí. Lá na casa dela, né? Pode ser também. Pode ser. E a gente vai chamar mais, né? A gente vai chamar os alunos para participar na próxima. A gente divulgou nos grupos dos alunos, divulgou no Instagram, para o pessoal participar da live. Foi muita informação que a gente passou, informação muito legal, muito importante, preciosa. A live vai ficar disponível, né? Vou deixar aqui, quando fechar a live, vou deixar ela salva. Paula, a gente chama você também, viu, Paula? A gente chama você, não se preocupe não. Paula agora vai ser titia, né? Parabéns para a Paula, vai ser titia. Ei, Luciano, eu achei que quem estava prenha era ela. Eu perguntei, Paula, você está prenha? E ela, não, doido, é minha irmã. Paula está com inveja? Tá não. Eu sei que ela sente saudade da gente. Você também sente, ali. A gente também sente saudade. Você não tem triã, oxe. Viu? Viu, pessoal? Obrigado pela participação de todos. A gente já está lorotando aqui, já tem 1h46. E até a próxima. Pode deixar que a gente vai marcar com antecedência. Essa agora foi marcada assim por causa do prazo curto, né, do Sisu. Mas a próxima live a gente vai marcar com maior antecedência para a gente fazer e bater mais papo aqui na internet. Chamar mais gente para conversar também. Né, Toninho? Ô, Luciano. Oi, diga aí. Lembre que quem quiser assistir a live depois, lá no canal do YouTube, vai ficar salvo a live, né? Exatamente. Então, um abraço para vocês e até a próxima live. Tchau. Tchau.